Vamos falar de Jack Futsal? Jack Futsal manteve a invencibilidade na Liga Nacional e a boa campanha do time reflete no número de jogadores indicados para a seleção do mês. Ó, tá aqui a Drica ao meu lado para trazer claros detalhes, é com ela, né? Quantos jogadores em tricolores concorrendo, Drica? Boa tarde. Boa tarde, Sabrina. Boa tarde a todos que estão assistindo ao Balanço Geral. Ontem a gente trouxe direto da Expoville o resultado, né? Mais uma vitória aí do Jack Futsal contra o Campo Mourão. E como a Sabrina falou, terminou a quinta rodada e a Liga Nacional divulgou aí os indicados à seleção do mês de abril. A Liga Nacional começou em março, mas a gente teve aí o mês de abril inteiro e aí veio os indicados e vieram quatro representantes tricolores nessa disputa, que é popular, a galera pode votar lá no antigo Twitter. A gente tá vendo aí o técnico Cassiano Klein, que foi indicado a melhor técnico do mês de abril. Além dele, tem também o alemão do Praia e o técnico do São Lourenço, o capitão Henrique, que na ausência do Xuxa é o capitão recém-convocado para a seleção brasileira. O Fixo Henrique também foi indicado para fazer parte da seleção do mês de abril da Liga Nacional. Além dos dois, a gente teve também o autor do gol da vitória, inclusive na terça-feira no Centro Eventos, Carl Hansen. O Fernando, que está concorrendo como ala esquerdo, além dele, um ex-jogador tricolor, o Renatinho, também está concorrendo nessa categoria aí de ala esquerdo. O Fernando, que é ídolo tricolor, está concorrendo. E além deles, também, o goleiro Matheus, autor também do primeiro gol aí, né, aqui no Centro Eventos, Carl Hansen, primeiro gol nesse jogo contra o Campo Mourão também. Então, Cassiano, Klein, Henrique, Fernando e Matheus, todos eles concorrendo à seleção do mês de abril. E aí já fica a dica aí para os torcedores tricolores correrem lá no Twitter para fazer essa votação. E o mais votado entre os jogadores vai ser eleito também o craque do mês. Mantendo no futsal, mas aí a gente vai trazer aí uma notícia ruim e imagens que chocam, né? Ainda falando do futsal, ontem lá no Rio Grande do Sul, essas imagens acabaram chocando o mundo do esporte, não só do futsal, mas de todo o esporte. A gente está vendo aí as imagens, a equipe do Carlos Barbosa retornava de Francisco Beltrão, onde enfrentou o Marreco na terça-feira pela Liga Nacional e passou um susto e tanto. A gente tem acompanhado todas as notícias aí das enchentes e enxurradas que estão atingindo o Rio Grande do Sul e o Carlos Barbosa, a delegação do Carlos Barbosa, foi atingida também. O ônibus em que estava a delegação do time gaúcho estava numa BR ali em Veranópolis, acabou sendo atingido, eles ficaram ilhados, a gente está vendo as imagens, tiveram que atravessar aí por montes de terra que acabaram invadindo a rodovia, foram resgatados por retroescavadeira, ficaram ilhados em uma casa à beira da rodovia, que também corria o risco de desabar, e aí foram resgatados e levados em segurança para Veranópolis, onde passaram a noite para depois retornar a Carlos Barbosa. Inclusive, a Liga Nacional acabou de divulgar que o jogo desse final de semana entre a Soeva e Carlos Barbosa foi cancelado devido a essas fortes chuvas. Sabrina, imagens que chocam muito, né? A gente chocam tem acompanhado demais aí as chuvas no Rio Grande do Sul. Olha a força e aí d'água também no mundo do esporte. Esse aí é um jogador, inclusive, do Carlos Barbosa, tentando atravessar essa correnteza que se formou, né? Aí a equipe, ó, a gente vê eles juntos, né? Tentando amenizar a situação, mas que só tem uma palavra ali na hora. Medo, medo, ansiedade, né? Preocupação. E olha só, histórias para contar, chocam. Jogo, portanto, cancelado, suspenso, né? Exatamente. Cancelado. Uma nova data ainda vai ser divulgada, a Liga Nacional vai divulgar essa nova data, mas não tem nem clima, né? Não o tem. Jaraguá do Sul, o Jaraguá Futsal, que vai jogar no Rio Grande do Sul contra o Atlântico de Erechim, por enquanto está mantido, porque ali em Erechim não foi tão atingido. Se tivermos atualização, amanhã a gente traz, mas por enquanto a torcida do Jaraguá vai acompanhar o time em quadra no sábado. Por enquanto, confirmado esse jogo. Bom, o Rio Grande do Sul realmente tem, inclusive, equipes aqui, né? Militar, compra de bombeiros e tudo mais, de Santa Catarina, que estão indo para ajudar. Drica, obrigada pelas informações, como sempre, né? E até amanhã. Até amanhã. Boa tarde aí para todo mundo.